Salve, salve, família do Pé na Voz. Estamos aqui para mais um react no canal. O react de hoje é diferente, família. É uma batalha, tá ligado? Batalha da noite. Shalom versus MT. Quarta de final. Batalha Os Favela. O canal aí tem criação, tá ligado, família? Eu acho que a batalha também. Eu vou deixar meu like, vou me inscrever no canal, tá ligado? A batalha é longa, é 12 minutos. Mas foi o Mano Tralha que me mandou essa batalha, tá ligado? Falou assim, confere aí, mano. Batalha monstra. Então vamos conferir, né? Tamo com tempo, vamos fazer. 3, 2, 1... Eu sinto amo essa cultura, como amo essa cultura, grita vive! Rock, saudade de batalha! Rock! MT deve ser Mateus, mas quando eu pego pra rimar eu sou a dádiva de Deus. Isso que pode ser um significado, rimando agora eu represento o pecado, ou seja, represento o pecador, porque minha rima agora vai vencer uma demonstração de amor. É isso, porque eu vou chegar meu aliado. Jesus ama o pecador, mas nunca vai amar o pecado. Você fala, Jesus ama o pecador. Então, sinceramente, eu faço ver que sem caô. É uma coisa que é mó complô. Eu não acredito tanto, pois a Bíblia é algo que o homem criou. Então, sinceramente, eu faço o freestyle. Eu faço o freestyle, a rima que agrega. Acredito em Deus, é aquele que me rega. Mas não acredita a Bíblia, é palavra que o homem prega. Palavra que o homem prega. Você sabe que agora eu vou usando a minha mente. Existe muita gente que não vive o que prega. E quando vive, você sabe que vive enganosamente. Então, sinceramente, essa situação não apaga. Se o seu Deus existe, me diz o que ele enxerga. Lá os mano meu morrendo e o mundo cheio de praga. Mundo cheio de praga, muita gente fumando erva. Isso é consequência do pecado de Adão e Eva. Isso que aconteceu, tirou a eternidade. E é por causa disso que no mundo entrou maldade. Mas utilize verso e prosa. A sua igreja que fez isso de verdade. Ou você não lembra da inquisição religiosa? Inquisição religiosa simplifica. A letra mata, mas o Espírito Santo que vivifica. Improvisado, conhecimento sem amor comete um mero pecado. Comete um mero pecado. Só que vários manos estão no fim. O que rouba tá vivo e o pobre tá sendo armado. E diz, o seu Deus é tão justo assim. Caralho! Ei, família! Muito barulho pro primeiro round! Não. Vai, barulho! Muito barulho pro primeiro round! Por onde quem começou? Barulho pra quem gostou da rima do Shalom! MT! Shalom! Muito barulho pra cima do Shalom! Difícil a decisão, tá ligado? MT! Tá igual! Família, mão pro alto, segura, mão pro alto, segura que eu vou cantar! Mão pro alto pro Shalom, pro Shalom, mão pro alto pro Shalom! Do lado de cada chão! Uma mão só, um, dois! Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18. Muito barulho. Mão pro alto pro MT. Mão pro alto pro MT. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 1 a 0, Shalom, família. Muito acirrada. É isso aí, família. Bem equilibrado as votações ali, ó. Um jurado em cada e a plateia votou Shalom. Quem não botar a mão pro outro, já sei onde ela tá. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Já sei onde ela tá, não precisa esconder. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Mano.
realmente nada contra você. Eu respeito sua fé e sei que você é verdadeiro. É que é diferente, nos tratam como mané. Enquanto nós respeitamos a sua fé, vocês quebram nossos terreiros. Sinceramente, mano, é vida pra freestyle. Eu faço animador, de você não tenho medo. É só ver que da minha cultura quem vem a Gonzaga. Da sua igreja que pega palavras, Edir Macedo. Respondo por mim, minha mente não tá nas grades. Sou tudo espírita, a maioria das minhas amizades. Não tenho preconceito, cê sabe que rimando, eu mantenho um conceito. Cê sabe que a minha ideia aqui não é de cabaço. Seja católico ou espírita, com muito amor, eu vou dar um abraço. Cantando improvisado, respondo por mim e não com pastor safado. Nossa! Respondeu tudo! Caralho, mano! Mata ele! Mata ele! Mata ele! Mas no escudo, onde o dízimo é armado, cê levanta a mão e louve. Vou passar pano pra Jets. Porque cê sabe que eu rimo de coração. Eu amo a justiça e a revolução. E hoje eu vou gritar pão no cu da corrupção. Nossa, ele grita pão no cu da corrupção. Acabou de mudar o mundo, é tua vocação. Sinceramente, mano, pra mim você é cuzão. O pobre vendendo carro e o pastor morando em mansão. Por isso que agora é o meu cliente prezado. É porque eu vim ser o Jesus do rap. E através do meu peso eu ajudo o pobre e o necessitado. Pobre e o necessitado. Mas seja verdadeiro, você sabe bem. O pastor da igreja é um arrombado. Ele não tem a fé. Deus pra ele é nota de 100. Nota de 100, cê sabe muito bem que isso já convém. Por isso que eu vou nessa parada. Deus pra ele é uma nota de 100 e no coração ele tá sem nada. Muito sentido, parado. Não merece ter sido. Mano,
Sempre que ele na batalha, ele tá tranquilo fazendo no chão do Olodum. É tipo aquilo ditado, eu que me rege, eu tô café, porque se tem Lu, MT tem Ogum. Eu tô fazendo freestyle, mano, se tem Ogum, eu sou filho de Ogum. É tipo o Samba, MT te matando em beat clássico, porque eu sou lendário igual o som da Donira. Sabe que você fala que é de Ogum, só que olhando MC na minha frente, vejo que não tem freestyle algum. Mano, eu chego rimando com MT, sabe que agora através dessa rima, eu vim para entreter. Você vem pra entreter, é 4x4, por isso que o MT você não vence. Na verdade você é tão fraco quanto Ogum, zagueiro lá do Fluminense. Isso. Essa é pra Então é na verdade só Alexandre Arnold, você tomou bola nas costas. Não é bola nas costas, por isso que agora eu vou responder uma parada. Fala até de Fluminense, tu é pão de arroz porque sua rima é maquiada. Faço uma rima e se prepara que através dessa rima já puxo o manche. Quem sabe eu fique rico, tipo a dona da Mary Kay, a rima é voadora. Só que até Mary Kay que na batalha você mande uma rima inovadora. Faço freestyle, a rima é nas fases. Eu sou tipo MC dos sonhadores, são maquiadores de cadáveres. Agora você é Mangol. Mano, se você não formou MC, eu acho que você precisa formar o Mano, você não entende na rima. Fala de Mary Jane, Mary Jane. Agora você tomou uma teia, se prepara que agora o sistema que vai te pôr numa teia. Mano, pode me pôr dentro da teia, sinceramente você não segura. Eu não preciso de formal, o nacional é minha formatura. É o essencial, eu sou MC do ensino médio completo. Pra ser MC tu não tem o fundamental. Sabe que agora você não é astuto, só que o nacional se resume ao rap todo, não em cima de um viaduto. Esse rap é no internacional, porque eu tô virando Oxalova representando o global. Sim, o rap é nacional, MT faz o free e não é bobo. E pra chegar naquela porra lá, fiz conexão com MCs do estado todo. Eu faço free, essa é a parada. É que quem não subiu tem inveja de quem tá no começo da escada. Não tem inveja, sabe que isso é essencial. Como você sente um desconhecido chegando e você rimando de igual pra igual. O que tá acontecendo? Não me desmerece. Olha, eu vou além, nunca vou me sentir bem jogando minha conquista na cara de alguém. Batalhão. Família, vamos votar consciente. Vamos votar consciente! Vota isso, consciente, mano. Família! Barulho, barulho! Barulho pra cima do MT! Uou! Barulho pra cima do Shalom! Pela plateia, Shalom! Shalom 2x1! Que batalha foda, tá engraçado! A batalha foi fodástica, salve aí pro Us Favela, tá ligado? Siga os cria lá no Instagram. Que batalha foi essa, tá ligado? O enredo que trouxe, as histórias que trouxe a batalha, meu filho, cê é louco. É, primeiro começou falando aí um tanto de Bíblia, tá ligado? Pesadíssimo o primeiro round. É, eu creio que no primeiro round, mano, pra mim, foi equivalente, tá ligado? Segundo round também, terceiro round foi bem propício, pelo que tava se desenhando aí ali a batalha. E nesse terceiro round, pra mim, deu MT, tá ligado? Pra mim, deu MT no terceiro round. Sem tirar o mérito do Shalom também, rimou muito, tá ligado? Teve muita punch, muita rima boa. Mas batalha tem disso, né, mano? Detalhes. Mas essa batalha é foda, vão lá no canal do Us Favela, tá ligado? E se tiver mais batalha aí, família, me chama aí no direct, no Instagram, tá ligado? E manda as batalhas que vocês querem que eu faça react, tá ligado? É nóis, família, segue aí do PA na voz e segue Us Favela aí, ó. Tá ligado? No Instagram e no YouTube. Se inscreva no canal. É nóis.